E aí, pessoal, beleza? Bebê Ben 10 na área de novo, mano. Olha meu Omnitrix aqui no braço. Eu viro vários heróis e hoje eu vou virar um herói muito legal. Foi o primeiro herói que o Ben 10 se transformou, né? Que eu me transformei no Ben 10 Força Alienígena. O herói se chama Fogo do Pântano, isso aí! E ele se chama Swamp Fire em inglês. É, ele é tipo uma mistura do cipó selvagem com os chamas. É planta e fogo ao mesmo tempo. Não dá pra entender, porque né, se pega fogo na planta, a planta morre. Mas esse herói não, ele é tipo indestrutível. Vocês vão gostar muito. E meu, vai ser muito difícil porque os vilão de hoje, eles estão bichão mesmo, velho. Então muito difícil. Então eu vou precisar que vocês me ajudem deixando o like pra eu conseguir derrotar esses vilão doido, tá? Eu vou contar até 3 e daí vocês deixam um like aí no vídeo, tá bom? E se inscreva no canal também se não for inscrito, tá bom? Então vai, é 1, é 2... é 3, deixa o like, se inscreveu também no canal, bora lá, que vocês vão ver eu, o Ben 10, derrotando um monte de bicho louco hoje. Vamos lá, uou! Nossa senhora! Ai, caramba, não dormi bem. Ai, eu tive um pesadelo, velho. Eu sonhei que tinha perdido meu Omnitrix. Nossa senhora, se eu perdesse meu Omnitrix, eu ia ficar muito bravo, velho. Sério, muito chateado, triste. Ai, eu vou... acho que eu vou tomar até um TT daquele de Nutella que minha mãe faz pra eu esquecer essa patifaria desse sonho, né, meu? Nossa, horrível quando tem esse sonho assim. É, bom dia, mãe. Oh, oi, Ben, tudo bem? Mãe, tive um pesadelo muito ruim. Pesadelo? É, sonhei que eu tinha perdido o Omnitrix, acordei meio preocupado. Tu sabe que eu fui ali no jardim e eu vi o que tu fez. Ah, meu avô contou? Sim. Ah, mãe, tá. Mãe, é sério, eu tô mal. Me dá um TT, por favor, cadê o TT? Mas teu TT hoje é só de leite, não tem nem um pouquinho de Nutella. Você tá de brincadeirinha, né? É, mentira. Fez muita malcriação, não pode. É. Não, mentira, deixa eu ver. Ah, mãe! Eu avisei. Você não vai pôr Nutella só um pouquinho, por favor. Não, nada de Nutella. Principalmente porque agora tu tá oficialmente de castigo. Hã? É, castigo. Tu destruiu com a Gwen a minha árvore favorita lá no jardim. Como é que tu quer que eu deixe isso passar? Mãe, não destruí não, tá de buenas, ó. Já tá meio quebrada. Ela tá quase morta, olha isso. Não, vai dar jeito, vai dar jeito. As folhas estão caindo, eu tentei regar ela mais cedo, não adiantou nada. Tá, eu... se qualquer coisa eu viro algum herói aí, eu salvo ela se ela for morrer. Aham, sei. É, de verdade. Só põe um pouquinho de Nutella, vai. Não. Sem Nutella. E também tu vai pro teu quarto agora, mocinho. Ah! Tá bom. Saco, tá, já tomei. Vou subir. Quero ver tu sem brincar, sem fazer nada. Vai não era pra fazer tá isso, eu não queria matar a árvore. Ela tá vivona. Não tá vivona, filho. Eu acabei de ver, as folhas estão desbotadas, elas estão caindo. A raiz tá toda errada. Não, vai. Eu vou fazer totô lá e vou colocar lá pra adubar. Quer? Eu vou. Não, lá. Não. O cocô na minha árvore é só o que faltava. Não, não, não. Sim! É pra adubar. Eu vi na televisão que coloca um cocô. Sério? Não pode. Não, sério, não, ó. De verdade, ó. É, vai dar certo. Ai, olha que lá, nojo, cara. Ai, dei uma bela de uma adubada, ó. Nossa. Gostou? Não. Ah, mãe, foi bom. É, vai adubar, agora ela vai ficar vivona. De verdade. De novo. Hã? Ai, filho, olha. Não tô acreditando nisso. Filho, escuta aqui. Deu pra ir. Deu pra ti. Vai pro seu quarto agora. Tá bom. Aí, ó, viu? A minha mãe, ela não... A minha mãe não deixa fazer nada, meu. Que saco. Tá. Foi mal, mãe. Uma cagadinha vai ajudar, certeza. Não vai adiantar nada, só vai piorar o cheiro de toda a vizinhança. Ah, então por que fala na televisão que tem que colocar adubo? Adubo não é cocô de gente? Não, filho. Adubo não é cocô de gente. Adubo é um conjunto de coisas que tem na terra, mas coisas além da terra. E aí, o que acontece é que eles botam um adubo pra crescer mais rápido. Mas cocô não é uma coisa que aduba.
mas cocô de humano. Filho, não. Ó, o que aduba a terra são minhocas e o cocô que a minhoca faz. Ah, só cocô de animal, então, sem ser humano, que aduba a terra? É, aqueles animais que tem cocô especial? Eu acho que não são todos os animais, não. E o de humano eu tenho certeza que só causa fedor na terra. Ah, sei lá. Tá bom, na próxima vez eu viro quatro braços pra cagar lá, aí vai dar certo. É, com certeza, que daí vai ser cocô alienígena, vai ficar forte a árvore. Com certeza, tô indo pro meu quarto, mãe. Tá, mas obrigado aqui, pela aula. E uma coisa, eu desliguei o teu videogame, tirei todos os jogos daqui, porque eu não quero saber de nenhuma diversão hoje. Ai! Tá bom. Eu vou achar os jogos. Vou achar. Deixa eu ver se ela tá aí. Tchan, tchan, tchan. Tchan, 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 tchan. Não, não tá. Deixa eu ver se tá no quarto dela. É no armário? Não tá. É aqui? É, não tá. É aqui fora? É, não tá. Eu quero meus jogos, eu quero jogar videogame, meu. Eu não tenho nada pra fazer. Tá no banheiro, ah, tá sim, tá sim. Tá no banheiro. É, tá aqui embaixo da pia. É, não tá. É, não acredito nisso. Eu vou ir devagarzinho, escondido, e vou assistir televisão. Então, que essa televisão, ela arrancou o fio, é isso? Arrancou o fio! Ah, não, eu não acredito. Tá. Eita, pega, ferrou. Ela quase me viu. Deixa eu ver. Opa. Opa. Ainda tá na cozinha. Ai, meu Deus, ela quase me viu. Não, não vai dar. Eu vou ter que meter o louco, bicho. Já sei o que eu vou fazer. Pular daqui de cima. É. Bem. Eita, pega. Vou... Ai, meu Deus do céu, ela tá ali. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Eu vou ter que trancar a porta no meu quarto. Corre. Ai, meu Deus. Ah, não, mãe. Que saco. Fui pego no fraga. Tranca, tranca, tranca. Pô. Bem, o que ele tá fazendo aí? Ah, mãe, você tem a chave? Tenho. É que eu tô com dor de barriga. Eu tô indo no banheiro. Tchau. Ah, eu já tinha cagado. Ela não vai acreditar. Tá, mãe, desculpa, eu tenho que fazer alguma coisa, mãe. Eu todo dia só virar herói pra salvar a cidade, não posso nem jogar videogame. Não, não pode jogar videogame e eu não gostei do que tu fez, as tuas atitudes não podem ser assim. Eu não fiz nada, mãe, é que teve motivo. Você é um herói responsável, Ben. Teve motivo, é que meu avô Ben, meu avô Max, ele só dormiu, ele não viu nada acontecendo as coisas. É, foi isso. Ele só dorme quando é assim. Eu e a Gwen vai brincar e aí ele não vê as coisas que ela faz, só vê as coisas que eu faço. Porque daí eu viro herói, faço as coisas muito loucas e dá ruim, né? Olha, tá. Ó, eu não sei o que o vô Max faz, eu não sei. Mas eu sei que ele cuida de vocês e vocês aí estão super bem com ele. Então, sim, eu não mas quero é que. Vai criticando. Ai, tô me ligando! Ah. É o vô Max, calma aí, deixa eu atender rapidão. É. Ah. Deixa eu calma aí. Alô, vó? Alô, Ben. Ô, vó Max, beleza, olha, bicho? Olha, melhor você vir aqui, não, não tá muito bem, não. Hã? Ben, eu tô aqui no centro da cidade, tem uma coisa muito estranha acontecendo por aqui. Como assim? Os caras estranhos estão carregando os negócios suspeitos. Melhor você vir pra cá, Ben. Tá, mas é aonde, no centro? Aonde? No centro da cidade, Ben, é. Vem rápido, por favor. É perto da prefeitura ou muito longe da prefeitura? Perto da prefeitura. Tá, beleza, esquina ou é no meio? Que... Vô! Ô, vô Max! Vô Max! Ô, mãe! Mamãe! Mamãe, mamãe, mamãe! O que houve? O meu vô tá no centro, acho que foi atacado, ferrou a Bahia. Eu vou lá. Tá bom, filho, te cuida. Eu vou virar herói e vou lá, mãe, eu vou salvar meu vô. Eu vou pegar esses marginal, eles estão ferrados. Não vou deixar fazer nada com meu avô não, bicho. Se cuida, bora filho. Lá. Tá, eu vou pensar que herói que eu vou virar quando chegar lá. Não vou deixar fazer nada de errado com meu avô. Tá, meu avô tinha falado... Deixa eu ver... É, por aqui. Tá. Olha, tem uns caminhão ali, véi. Será que é aqui? Meu Deus. Tem um cara ali, ó, pegando alguma coisa no caminhão. Deixa eu ver. Tá, deixa eu pegar aqui. Pronto. Oh my god. Pegou um barril. Deixa eu colocar aqui. Pronto. Caramba. Vou perguntar pra esse cara o que é esse lugar. Ô, moço, o que é isso aqui nesse lugar? Só da vende, tu, galo. Só da tu. É, vende doce aqui, chiclete? Não, vendo, sabe? Eu quero comprar pipa. Não pode ter pipa. Você não pode ficar aqui dentro, sabe? Ô, desculpa, o que é esse lugar? É uma fábrica, você não pode entrar, não. Vai, ah, eu achei lá. Que vendia chiclete, vendia pipa aqui, velho.
Tá, desculpa. Eu vou lá, eu vou comprar meus pipa. Ô, caramba. Deixa eu ver. Opa, que isso? Hã? O que tá fazendo esse cara, véi? Mexendo ali, deixa eu dar uma espiada. Que isso? Ele virou ET, ele virou ET, ele virou ET. Eu vou virar herói. Vou virar herói. Calma, deixa eu ir longe. Deixa eu ir longe. Ai, meu Deus, eu tenho que virar algum herói, bicho. É ela mesmo, eu tenho que achar meu avô. Eu vou achar o meu avô Max. Deixa eu ver aqui que herói que eu vou virar. Que é isso no meu relógio? Tem um heróis novos? Vou virar esse aqui, ó. Vou virar esse. É hora de virar herói. Tá, virei o fogo do pântano agora. Eu nunca tinha virado esse herói. Que estranho. Tá, acho que ele vai dar conta. Eu não sei nem o que, que ele faz. Eu vou acabar com isso. Ei, você, pequenininho. Tonso. Tonso. Que você... Cadê meu vô? Sabato. Cadê meu vô? Cadê o meu vô? Ah, não vai falar? Então você vai ser o primeiro. Toma. Sou Sabato. Eu não sei o que esse herói faz. Tá meu saco. Me ajuda. Ajuda, rapaz! Toma, cara! Me ajuda! Toma! Esse foi o primeiro! Eles são muitos! Tomara que eu dê conta, eu não sei os poderes desse herói! Ele parece cipó selvagem! Só que ele tem algumas coisas de fogo, parece! Eu não sei direito! Tá! Toma, seus alienígenas! Eu preciso encontrar meu avô! Toma! Já foi mais uns. Você? Agora morreu, né? Nossa, tem um monte! Vai ser difícil! Meu Deus! É muito alienígena pra mim! Eu não conheço os poderes desse herói! E agora? Será que eu vou... Ele tem bastante força! Esses ETs são muito fortes também! Caramba! Toma, bicho! Onde tá meu avô? Eu vou encontrar, de algum jeito! O carro do meu avô está aqui. Eu não acredito. Calma. Hã? Que isso? Tem umas coisas ali em cima de laboratório. Tem um monte de barril aqui. Será que eles estão mexendo com algum produto? Meu Deus. Deixa eu subir aqui. Meu Deus! Ferrou! Eu não sei do que será é capaz, meu. Toma! Botei fogo! Não, eu não posso botar fogo aqui nesse lugar. Pode ser que eu exploda com tudo. É melhor... É melhor não fazer isso. Beleza, eu vou conter o poder desse herói. É melhor, deixa eu apagar esse fogo. Se eu botar fogo aqui, vai explodir tudo, com certeza. Esses barris podem ter um monte de coisa química. Toma, cadê meu avô? Eu quero meu avô. Se vocês fizerem alguma coisa com ele, vocês estão ferrados. E nem que eu vá no planeta de vocês, atrás do seu líder. Toma, seus pequenês. Vai dar um trabalhão pra limpar essa bagunça que vocês fizeram. Toma, eles são demais. E são fortes demais também. Aparentemente não tem nenhum poder. Menos mal. Eu tô me desgastando muito com essa luta com eles. E eles apenas têm um terço do meu tamanho. Batei no meu joelho, quase. E mesmo assim, tem uma força incrível. São resistentes. Porque eu tô me sentindo forte igual quatro braços. Mas parece que eles não morrem tão facilmente. Tá. Toma, seus ETzinhos. Sobraram dois. Eu quero meu avô. Cadê meu avô, cara? Toma. Faltam só dois. Eu vou achar meu avô. Se vocês não querem falar... Tudo bem, tá. Eu vou procurar meu avô agora. Eu vou achar ele. De algum jeito eu vou encontrar meu avô. Deixa eu abrir esse portão. Beleza? Lá. Eu vou achar. Deve estar dentro do caminhão. Não. Que isso? Meu avô tá lá dentro. Explodiu! Tem mais vilões aqui. Calma. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu me trancar. Eu tenho que me preparar. Tá, Eu tenho que entrar naquela sala. Mas eu fui atacado de algum jeito. Deixa eu ver. Não tem mais nada. Vô Max! É você!
Ben. Sou eu, Ben. Que lugar apertado. Que isso, vô? Você me salvou. Ben, travou alguma... esses barris. Hã? Ben, os barris. Tem coisas muito tóxicas dentro. Sério? Sério. Travou. Eu vou ter que arrumar polícia, um jeito, Ben. Eu já te tiro daqui. Daqui a gente fala com a polícia, rápido. Tá. Eu vou arrumar um jeito de ver se tem mais algum deles. Se eles explodirem tudo aquilo, já era. Tá. Eu vou lá, vou, já venho, já te salvo. Cuidado. Tá. Aparentemente, não tem mais nenhum deles. Eu vou trancar esse portão e ninguém mais entra aqui. Eu vou chamar a polícia e parece que o dia foi salvo. Por esse herói novo que eu nunca tinha visto. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like e comentem qual herói vocês querem que eu vire no próximo episódio. Até a próxima. Valeu, falou e deixe lá salvar meu avô.